E aí pessoal, beleza? Vou apresentar aqui mais um trabalho que a gente realiza. Substituição da placa de circuito aqui do contagiros. No caso aqui um contagiros de um Opala, esse modelo aqui 73, 74, mas até 80 ele é dessa forma aqui. Então tá aqui a placa antiga. Provavelmente problema aqui no CI. Isso aqui é uma peça difícil de encontrar e quando encontra também não é muito barato esse componente e às vezes compensa mais substituir a placa inteira, que é o que a gente fez aqui. Aqui acabei de fazer a ligação, ele tem uma posição correta ali. De ver lá dentro, começo a aumentar aqui os pulsos, começa a movimentar ali dentro o mecanismo. Isso aqui, essa placa ela não é plug and play que a gente diz, você tem que pegar e fazer ajustes, calibração nela. 4 ou 6 cilindros. E às vezes também, dependendo do carro, a gente inclui alguns filtros aqui também, capacitor, um resistor para eliminar possíveis ruídos que possam ocasionar vibração ou oscilação no ponteiro. Então é isso aí. Se alguém tiver com esse problema aí, contagiros queimado não funciona, pode estar enviando aí pra gente e a gente faz o reparo. Na maioria das vezes compensa, custa mais em conta que encontrar um novo, que esses contagiros aqui você não encontra tão facilmente. Valeu, o contato tá aí na descrição.